Veja. Ó o carro aqui tá na oficina aqui, ó. O dono mandou trocar a bandeja, as buchas da bandeja, o terminal de pivô aqui, porque tá batendo demais o carro, né? Tá batendo, tem umas folgas aqui. Mas ó o carro como tá. Arame farpado no kart, ó. Arame farpado no para-choque. Arame farpado e tudo. Rapaz, olha. Mas vai trocar as buchas aqui, vai resolver um pouco o barulho do carro. Eu vou mostrar aquele pneu ali, Tá batendo assim não, abriu mais. Olha a qualidade do pneu. Abriu um rasgo aqui, ó. E o do lado de cá tá Esse carro aqui não anda não, ele anda quicando, pulando. Esse daqui tá novo comparado. Tá novo. Esse aqui tá novo, ó. Tá novinho. Tá novo. Rapaz, esse carro aqui a 100 por hora na rodovia. Sério. É